Bom, beleza, morcegos e morcegos da nossa League of Shadows, sejam muito bem-vindos ao nosso Clash Royale. E se o sol deixar, vocês terão boa facecam, beleza? Bom, galera, vamos lá, nossa segunda parte aqui do Batalha de Clãs desse final de semana. Espero que dê tudo certo, porque ontem a única vitória que a gente conseguiu foi com o mano Uchiha, tá? O restante não foi legal, velho. A gente perdeu feio, mas em geral foi culpa minha mesmo, porque é a primeira vez que eu jogo com um deck do corredor, é um deck que eu não tenho tanto costume assim, mas eu tô praticando com ele, e é a primeira vez que eu jogo, né, em batalha de clãs com ele. Mas enfim, vamos nessa, avisar a galera aqui. Partiu, bora. Vamos lá, 3, 2, 1, vem quem vai ser o primeiro. Cara, se você gosta do Clash aqui no canal, já deixa o teu like, moleque. Vamos lá, vamos junto, família. Olha, balão, beleza. Vamos lá, boa sorte. Tô boa pra defender. Galera, hoje eu vou ficar mais na defensiva, tá? Eu acredito. Ai, minha nossa, ai, minha nossa. Boa. Caramba, a gente jogou, foi duas de uma vez ali. Tá, a ideia é jogar o corredor, vai. Proteger, protege, protege. Ah, o furacão maldito, velho. Tá. Não foi dos piores, não. Vai. Vai, joga, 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 joga. Joga o mago, velho. Demorou muito, mas beleza. Tá, entramos na frente aqui. Ok. Bora, vamos recomeçar ali. Vai. Caramba, jogaram dois exércitos de esqueleto, velho. Isso que é desespero total. Então vamos lá, toma aí uma princesa na cara. Força a barra aí. Vai lá, princesa. Ah, seu Malandrovski. Boa. Ele tem a P.E.K.K.A. Vai, joga a P.E.K.K.A. Ai, miserento. Carambolas, velho. Tronco, tronco, tronco. Nossa, mano, sério? Time, vai lá, joga lá, mano, joga lá. Cara. Ah, o deck dele tá muito forte, velho. Dos caras ali tá muito counter. Mano, por que que ele jogou o balão do lado direito? Olha lá, se ele tivesse jogado do lado esquerdo, a gente tinha ganho. Poxa, no final, meu parceiro começou a atacar do lado direito. O Orlando ali, e aí depois que eu fui ver que, tipo, ele realmente conseguiu causar bastante dano ali. Oxi. Tô falando pra ele aqui que ele jogou o balão lado direito, né, cara? A gente, tipo, mudou totalmente a estratégia ali, eu fiquei todo tenso ali. Meu Deus. Vamos lá, vai, vamos pro segundo. Vamos lá, galera, segunda partida de hoje, Lava Round, balão. Deck preferido meu também, hein? Esse deck aqui, eu sei manjar, vai. Ele vai ser o ataque. Cara, esse sol tá me... Tá complicado esse sol, velho. E sabe o que é o pior? Ele bate bem no meu olho, assim, ó. Dá contra... Uma contra vistas aqui. Deixa vir por enquanto, né? Vou ficar segurando um pouco, velho. Esse deck aqui é muito complicado, às vezes, de lidar. Joga um barril ali, vai. Nossa, quase... Ah, joguei errado ali. Vamos lá, vai.
Congelou, foi todo mundo agora. Ah, mano, tomamos. Mano, esse deck aqui não é legal, velho. Não dá pra jogar com esse deck direito em dupla. Meu Deus, eu tô desistindo dele. É um deck muito ofensivo. Eu não consigo ajudar os meus amigos a se defender, entende? Tipo... Não consigo ajudar eles a se defenderem com... Ainda bem que eu demorei um pouquinho pra jogar ali. Eita, bugou tudo ali. Boa, princesa! Nossa, a princesa mandou bem pra caramba ali. Agora vai. Vamos, vamos, vamos. Lança o corredor ainda, vai. Ô, garoto. E a princesinha ali, ó, defendendo o lado esquerdo. Boa, princesa. Isso aí. Gostei. Vamos com duas princesas ali, vai. Vamos lá, vamos lá. Eu preciso de uma defesa melhor aqui, eu acho. Ah, eles têm o congelado. Vai congelar, vai congelar. Congelou não, boa. Vamos, vamos, vamos. Vai, balão. Balão quase chegou. Quase chegou. Vamos, vamos chegar lá, vamos conseguir. Ô, moleque. Ei. Nossa, de virada, velho. Bom jogo. Caramba, foi quase. Cris, mandamos bem, cara. Mandamos bem, mas ainda assim eu reafirmo, esse deck ele é muito sensível. Tá, qualquer peteleco, meus monstros já eram, né? Vamos lá, monta, manda salve. Sou novo no clã, tá, tá salvado desde o início. Bom, beleza, vai. 3, 2, 1, foi! Terceira vez! Cara, esse sol é muito pisada, velho. Nossa, os caras já começaram ali, mano. Começaram na gana. Bora, vai. Congela lá, congela lá. Congela, congela, congela. Boa, garoto! Nossa, muito bem, cara. Mandou bem pra caramba agora. Agora pirei. Mano, agora protege, pelo amor de Deus. Isso, manda o furacão. Isso aí, time. Não, mas sem ser chato com a galera, hein. Não pode ser chato com a galera, não. Defendeu, defendeu. Ai. É, eu podia ter jogado a princesa mais pro lado... direito ali, eu vacilei. Tá. O cara quase levou, mano. Bom jogo. Tá legal. Não. Eita, nós. É, eu vou dar uma segurada aqui. É isso que se chama segurar, monta? É isso mesmo? Você tem certeza? Vai. Cadê seu dragão infernal, mano? Boa. Boa. Ai, ai, ai. Isso, garoto. Boa. Ai, mano. Vamos perder essa torre, velho. Perdemos. Tudo pra proteger a princesinha ali, velho. Mano, agora vai pro tudo ou nada. A gente vai conseguir, velho. Ah, ele detonou a princesa. Não esperava por isso. Tá, vai. 3, 2, 1, 3, 2, 1. Ok. Ai, ai, ai. Foi, foi, foi.
Ele antecipou muito o congelamento. Ah, não. Não acredito que eu fiz isso. Eu joguei o esqueleto em cima da explosão do golem. Princesa, ajuda, princesa. Ah, a gente vai perder ali. Isso. Ah, foi quase, velho. Foi quase, mas foi um vacilo muito meu, cara. Ah, não, monta, presta atenção, cara. Ai, my bad. Valeu, mano. Foi quase, foi quase. Beleza, galera, vamos pra última. Nossa, realmente tá difícil, mano. Vamos lá, 3, 2. Foi mal, vacilei. Nem vacilou. Foi eu. Sorry. Vambora, vai. 3, 2, 1, foi. Só o maldito. Nesse momento é maldito, né? Que tá, eu tô tentando gravar aqui, tá atrapalhando. Eu tenho que subir essa cadeira. Deixa eu ver se resolve. Não, resolveu muito não, mas beleza. Eu fiquei, foi sem testa aqui. Pô, mas já lançou a princesa ali pra... Então tá. Ah, meleca. É. Fazer o quê? Boa, boa. Boa, garoto. Tá, eu vou me reagrupar um pouco aqui, né? Porque vou dizer que tá tenso. E bom que a gente tá indo pra cima, tá certo, é isso mesmo. Vai lá, vai lá, vai lá. Será? Não, vou esperar o combo. Vamos esperar o combo. Isso. Eu sei que eu tenho a torre do inferno ali, mas infernal, mas vou esperar um pouco. Cara, ó. Eu tenho um corredor aqui, não tenho medo de usar, vai. Boa, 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 boa. Boa, garoto! Pegamos. Caramba, duas princesas ali, ó. Espancando o Lava Round. Pô, gostei, gostei. Será que vai ser uma vitória? Muito bem. Boa, garoto. Caramba, aquela princesinha ali tá do terror, velho. Olha lá, velho, essa princesinha tá do terror, mano. Oh! Que tronco gostoso! Vamos! Vem nós, time! Boa, rapaz! Que tronco delicioso! Eu não sei o que fazer agora, eu tô confuso. Boa, garoto! Eu vou jogar aqui só pra dispersar. Mas na verdade eu tinha a princesa e não tinha visto ali. Eu poderia ter esperado. Vacilei. Ok, tá tranquilo, tá sagaz. Ainda dá pra levar a torre do central ali, velho. Nossa, agora eu tô super sapiente com a torre. Você tá maluco? Com o tronco? Nossa, olha aquela gangue vindo ali, time. Eu preciso do tronco. Não, não preciso mais do tronco. GG, acabou, mano. Nossa, bom jogo. Boa sorte. Rapaz, a gente conseguiu esse final, mas foi uma delícia, hein, Sora? Cara, eu acho que essa foi a melhor partida. Coloca pra mim no comentário qual você mais gostou, tá bom? Galera, é com esse sol que eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece, tapa no dedão. E, pô, me segue no Instagram aí, canal de vlogs na descrição também. Mano, eu preciso parar de gravar o Clash nesse horário, velho. Só... tá acabando com nós, velho. Mas é isso aí, galera. Vou nessa. Um grande abraço. Tamo junto. Não se esqueça. Sorria mais, pratique o amor e busque seus sonhos. Coloque pra mim no comentário qual foi a partida que você mais gostou. Essa eu gostei do Sora. Acho que foi uma boa sinergia. Valeu, galera. Nós e fui!